A popularização de armas de brinquedo, que disparam aquelas bolinhas de gel, sabe? Gerou tensão no Barreiro, em Belo Horizonte. A Polícia Militar precisou intervir e o caso abriu debates na Assembleia de Minas. Nesta loja no bairro Planalto, em BH, as arminhas são comercializadas em um kit com munição e o óculos para proteção. A procura aumentou mais de 20 vezes. Os itens, que eram vendidos em torno dos R$ 150, depois da popularização da prática, passaram a custar até R$ 500, dependendo do modelo. Diferente das armas Airsoft, que a legislação para o uso e a venda é regulamentada pelo Exército, as arminhas de gel podem ser comercializadas livremente. A gente quase não vendia, para ser sincero, vendia assim umas 4 ou 5 por mês. Tanto que não era muito comum você encontrar em muitos locais para compra. De umas 2 semanas para cá, quando viralizou, a gente já não consegue mais suprir o mercado. As disputas com armas de brinquedo que atiram bolinhas de gel terminou em confusão no Barreiro, em BH. A Polícia Militar precisou ser acionada. A prática se popularizou entre os jovens e, normalmente, as guerras acontecem assim, no meio da rua. As armas de brinquedo usadas nas disputas são assim. O formato até se assemelha com um artefato de verdade, porém, elas são coloridas e têm esse compartimento onde são colocadas as bolinhas de gel usadas como munição. Uma arminha como essa é capaz de atirar diversas bolinhas por segundo. À medida que essa brincadeira está se ampliando, generalizando em vários bairros da cidade e efetivamente está começando a incomodar a vida de moradores transeuntes, né, causando alguns transtornos à ordem pública, é inevitável que a prefeitura estabeleça algum tipo de regulamentação, local, uso, horário onde isso possa acontecer, com o monitoramento de uma situação extrema da Guarda Municipal. A discussão sobre as disputas e onde realizá-las chegou até a Assembleia Legislativa de Minas Gerais. O deputado Bim da Ambulância, do Avante, sugeriu que as guerras das arminhas de gel fossem realizadas neste galpão, conhecido como Espaço do Grau, local onde motociclistas se encontram para realizar manobras consideradas perigosas. Quem quiser colar, só vem. Que lugar tem? A guarda pode atuar sem fazer prisões, não é tarefa dela prender, não é tarefa da guarda incriminar esses jovens praticantes, mas simplesmente impedir a continuidade da prática naquele local, naquele momento específico.